vir e é para ficar. Não é um acampamento de final de semana, é um acampamento para nossa conquista da nossa terra. Um momento de formação, de saber como é que tá a luta pela terra. Fica a coisa nossa! PC, pensou quando falasse, soltou as parcelas, eu pegar um tanto de terra daqui lá. Eu gostaria que fosse de lá, ó. Lá na beira daquele mato. É bom, né? Pensou que chique eu ia ficar lá, ó. Hora dessa, minha roça todinha plantada, minhas vacas, né? Ser bom demais, hein? Se livrar de ser escravo, né?